Ô Simone, o negócio é o seguinte, tá aqui fazendo um som, como eu já disse há pouco atrás, tô me sentindo em casa, no quarto, vamos dar uma daquela de rapper, DJ, cantor, MC, improvisador, aquele mil e um utilidade aí? Vamos lá, mas vamos que, nessa? Que responsa, né? Vamos tentar, lá? Vou tentar aqui puxar alguma coisa. Essa menina é um barato que sai caro. Essa menina é um barato que sai caro. Oh, é. Ah, sai caro. Oh, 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 oh. Ah, na, na, na. Como foi participar da banda do Zé Pretinho, velho? Cara, eu sempre, assim, o Jorge é um cara que eu conheço desde que eu nasci, adoro o Jorge, tenho um maior carinho por ele, e sou fã de carteirinha, assim. E aí, naquele momento, o Jorge me chamou pra participar com ele ali da banda, era mais, foi uma coisa assim, sabe, pô, vou dar experiência aí pra esse moleque, aí vem aí tocar e tal, não sei o que, vem aí, enfim, sacar como é que é a onda e tal da estrada e tal, então foi super bacana. E o Jorge tem uma coisa de um dinamismo no show, de mudar o show. Um show nunca é muito igual ao outro, de puxar umas músicas que de repente ele não tocava há muito tempo, aí ele sai e toca num show ou no outro, então você tem que estar correndo atrás e tal, então foi muito bacana, assim. A gente foi fazer um clube, eu não me lembro onde, mas acho que era no subúrbio do Rio, então aquele baile enorme assim e tal. Aí chegou lá e a gente não levava nem teclado, porque você pediu o piano e tal, os caras botavam normalmente um piano elétrico, um teclado lá. E aí cheguei lá, não tinha. Tinha na realidade um órgão, daqueles órgãos enormes e tal, assim. Falei, pô, ferrou, comecei a tocar assim, tentando achar um som que desse. Comecei, isso, show. E o show rolando. E a banda taranana, do Zé Pretinho chegou. Cara, aí eu lá suando, pingando assim. E aí um cara da. Tinha uma banda, tipo uma banda de baile que fez a abertura do show e tal. O cara que tocava o órgão foi sacou meu desespero, chegou ali do meu lado. Falei, peraí, vem cá. Então, começou a mexer ali, acertou um som pra mim assim. Tá bom, porra. Tá bom. Mas, cara, até tem umas histórias assim também loucas, assim, de show, de vida mesmo, que é legal, que eu aprendi também com o Jorge. A gente fazendo um show, acho que na quadra da Vila Isabel, quadra lotada, daqui a pouco fechou um pau. Aquela briga, aquela loucura e tal, não sei o quê. E a primeira reação, que garrafa voando, a minha primeira reação foi querer sair do palco, né? E o Jorge ficou lá na frente, tocando. Falou, não sai, não para. Aí a gente se ligou, todo mundo voltou, não parou. E aí veio segurança, acabou a briga e tal, não sei o quê. E o show continuou. E eu falei, porra, depois eu entendi por que o Jorge, né, não para. Porque se para, aí poderia ter virado uma tragédia, né? Então o lance do cara também, da experiência de... Não, isso aí aconteceu, não... Segue em frente. A gente tá aqui, não pode parar e tal. De novo que tá bom. Vamos lá, de novo, vai. Na, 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 na
está bem seguro. É pra lhe dar essa flor, trouxe pra você. É. Tudo bem, a flor do futuro vai abrir mil caminhos, você vai ver.